Divas, edição Psicodrags, na Mostra de Repertório. Opa! Boa noite, queridas! Sejam muito bem-vindas ao nosso cabaré! Oi, gente! E aí, Rona, gostou do show? Querida, adorei o estourão delas! Eu gostei do show, eu achei o público meio merda. Olha, guria, eu tava achando médio, eu não ia falar nada, sabe? Mas já que você trouxe o assunto... Eu não gostei, achei uma gente meio mocorunga, mais vagazinha. Queria sinceridade, viu? Dalva trabalhada na sinceridade. Não, é verdade. Tem a possibilidade de me trocar de público? Produção, dá pra trocar? Eu... Você quer saber? Eu acho que se pedisse pra essa gente levantar a mão e fazer barulho, eles iam fazer assim, ah, sou curitibana. Vamos fazer um teste, não então, gente. Barulho pode ser? Público, não gosto de público. Pode ser um testinho, levantando a mão? Quero ver um, dois, três, e cadê essa gente? Achei meio merda. Olha, segunda e última, hein, que nós vamos tentar, gente. Cadê o pessoal aqui do cabaré? Agora, achei meio merda. Maria, eu gostei, Dalva. Pra mim, resolveu. É que você é uma pessoa que tem esperança. O que eu tenho... É outra coisa, é a bicha que tá vindo aí agora. E o nome dela é... Esperança! Vem, amor! Cocares, arabatanas, curares, flechas e altares, a velocidade da luz, o escuro da mata escura, o breu, o silêncio, a espera. Eu tenho Jesus, Maria e José, e todos os pajés em minha companhia. O menino Deus brinca e dorme nos meus sonhos. O poeta me contou. Não mexe comigo, que eu não ando só. Eu não ando só, eu não ando só, não mexe não, não misturo, não me dobro. A rainha do mar anda de mãos dadas comigo e me ensina o baile das ondas e canta, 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 canta pra mim. É do ouro de Oxum que é feita a armadura que cobre meu corpo, garante meu sangue, minha garganta, o veneno do mal não acha passagem. E meu coração, Maria, acende a sua luz e me aponta o caminho. Me sumo no vento, cavalgo no raio de Ansana, giro o mundo, viro, reviro, todo recôncavo, tô em fez. Voo entre as estrelas, brinco de ser uma, traço o cruzeiro do sul, com a tocha da fogueira de João, menino, rezo com as três Marias. Vou além, me recolho no esplendor das nebulosas, descanso nos vales, montanhas, durmo na forja de algum, mergulho no calor da lava dos vulcões, corpo vivo de Xangô. Não ando no breu, nem ando na treva. Não ando no breu, nem ando na treva. É por onde vou que o santo me leva. É por onde vou que o santo me leva. Eu não ando no breu, nem ando na treva. Ah,
alcança. No deserto me acho, faço cobra morder o rabo, escorpião virar pirilampo. Meus pés recebem bálsamos, ungüentos suaves das mãos de Maria, irmã de Marta e Lázaro, no oásis de Betânia. Pensou que eu ando só? Atende ao tempo. Não começa, não termina, nunca, é sempre. É tempo de reparar na balança de nobre cobre que o rei equilibra, fulmina o injusto e deixa nua a justiça. Eu não provo no teu véu, não piso no teu chão, e pra onde você for, não leva meu nome não. E pra onde você for, não leva meu nome não. Eu não provo no teu véu, eu não piso no teu chão, e pra onde você for, não leva meu nome não. E pra onde você for, não leva meu nome não. Onde vai, valente? Você secou, seus olhos insônia secaram. Não veio brotar a relva, cresce livre, verde, longe da tua cegueira. Teus ouvidos se fecharam a todo som, qualquer música. Nem o bem, nem o mal pensam em ti, ninguém te escolhe. Você pisa na terra, mas não a sente, apenas pisa, apenas vaga sobre o planeta. E já nem ouve as teclas do teu piano. Você tá tão mirrado que nem o diabo te adiciona. Não tem alma. Você é o oco do oco do oco do sem fim do mundo. O que é teu já tá guardado. Não sou eu que vou lhe dar. Não sou eu que vou lhe dar. Não sou eu que vou lhe dar. O que é teu já tá guardado. Não sou eu que vou lhe dar. Não sou eu que vou lhe dar. Não sou eu. Eu posso engolir você só pra cuspir depois. A minha fome é matéria que você não alcança. Desde o leite do peito de minha mãe até o sem fim dos versos, versos, versos que brotam do poeta em toda a poesia sob a luz da lua que deita na palma da inspiração de Caymmi. Quando choro, se choro, é pra regar o capim que alimenta a vida. Chorando eu refaço as nascentes que você secou. Se desejo, o meu desejo faz subir marés de sal e sortilégio. Eu ando de cara pro vento, na chuva, e quero me molhar. O terço de Fátima e o cordão de Gandhi cruzam meu peito. Sou como haste fina, qualquer brisa verga. Nenhuma espada corta. Não mexe comigo. Eu não ando só, eu não ando só. Não mexe não. É Natal. Aqui, ó. Ela é da Timbalada. O que é a próxima, nossa boa nova? Querida, é o seguinte, a nossa próxima colega, eu vou contar uma coisa pra vocês. Vocês sabem que uma drag pode ter múltiplas personalidades, não é mesmo? E pode. E essa aqui... E podem ser todas horrorosas. Mas essa querida ganha. Essa querida ganha, querida, porque assim, eu vou dizer, ela começou sendo Lady Lai. Depois ela virou Prostóssima. Depois ela assumiu o codinome de Dita Dura. Depois, querida, ela assumiu Amargo. Tá? Lembra da Amargo, querida? Mas eu vou chamar ela pelo nome que eu batizei, querida. Isso aqui vem mostrar para as senhoras como é que faz. Só um pouquinho, amor. Eu queria falar com ela aqui um pouquinho, que ela tá coitadinha, tá morrendo de sono. Queria conversar com você um pouquinho, tudo bem?
Eu faço isso também. Eu vou em peça de teatro, principalmente quando é longa. Eu vou fazendo assim, uma hora eu acordo no colo da pessoa do lado. Mas tá tudo bem, tá bom? Aqui você pode dormir, ninguém vai te incomodar, tá bom? Vamos prometer, gente, que a gente vai fazer silêncio quando ela estiver assim, ó, indo pro ladinho, alguém ampara a cabeça dela pra ela não bater naquela quina ruim, tá bom? Obrigada. Como é seu nome? May, que nome lindo. É chinesa? Achei lindo, May. Obrigada, May. Ó, se quiser dormir, ele cuida de você, ela cuida de você. Linda Power ali atrás de você, ou ela para a sua cabeça, tá bom? Obrigada. Obrigada, Dalvinha, por essa reflexão aqui pra gente. É porque às vezes a gente tá com sono e acontece. Tá bom, querida. Vou chamar ela, posso? Pode. Tá na horinha dela, gente. Essa colega é um grande estouro e ela veio aqui mostrar como é que se faz. Eu quero muito Elan, tá? Como corresponde pra gente receber Madalena. Me mamaram, me torceram, me estragaram, me batiam, me secaram, me deixaram, pele e osso, jazão não. A cada dia parecia estar mais moço enquanto eu me consumia. E me iam, vinham, me cansavam, me pediam, me exigiam, me corriam, me paravam. Caíam, me amoleciam, ardiam com a minha lava, ganhavam vida com a minha infância. Me doer, me esticar, me espremer, me torturar, me perder, me curvar, me envelhecer. E quando o tempo chegar, vou fazer com jazão a figueira que passarinho deixou na mão. E me estudam, e me esfolam, e me escondem, e me esquecem, e me jogam, e me isolam, e me matam, e desaparecem. Jazão esperou quietinho 10 anos pra retirada, eu dou mais 10 pra jazão vir o seguinte na mesma estrada. E pra não ser trapo, nem lixo, nem resto, objeto, nada, eu prefiro ser um bicho, ser essa besta danada. Me arrasto, berro, me xingo, me mordo, babo, me bato, bato, me bico, me bato e mato. Me bato, bato, me bico. Um bicho estranha. Louca preta da favela. Quando ela tá passando, todos riem da cara dela, mas se liga, macho, presta muita atenção. Senta. Senta. Senta, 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 senta e observa. Enquanto eu fumo minha erva, a tua destruição. Estranha, louca preta da favela. Quando ela tá passando, todos rindo da cara dela. Atenção, senta e observa a tua destruição. Eu sou machista, louca, preta, favelada. Cuidado, eu vou pensar que ninguém mais vai dar risada. Se for esperto, pode logo perceber que eu já não tô pra brincadeira. Que não é pra fudeira. Que esse bicho está ensandecida, arrumada, pervertida. Elas são baqueja, causa ela. Bye.
tempo e vai dessa piada de desce. E vai desce. Pode logo perceber que eu já não tô pra brincadeira. Bicha estranha, ensandecida, arrumada, divertida. Ela zomba, fecha a calça, ela é venuda na minha cara. Mas sabe que eu não tô te ouvindo, boy. Eu uso isso até no chão. Eu vou chamar uma pessoa especial. Ele é harleiro, ele é gostoso. Ele é producer. Ele é celebrity. Ele é MC da festa Kings of the Night. Eu queria que vocês recebessem com muito carinho, David Grelo! Beleza? Boa noite, Dalvinha. Boa noite, Dalvinha. Seguinte, pra quem não me conhece, eu sou David Grelo, sou o MC e producer da festa Kings of the Night, única festa de drag king aqui da cidade. Maravilha. E uma das poucas, quero falar isso, uma das poucas do Brasil e uma das poucas do mundo. Tem pouco espaço pra drag king no Brasil e no mundo. Temos a Kings of the Night aqui. E elas estão fazendo, eles estão fazendo. É verdade, é verdade. Eu vim lá de Los Angeles, especialmente para apresentar esse meu parceiro que ele é um garanhão, esse cara ele tem mais filho que o Mr. Catra, ele é foda, eu quero que vocês aplaudam com muita vivacidade, o Rubão, galera! Thank you.
line, please save your breath. You've already spoken and I've heard it before. Hey lion, here comes our death. It's time to silence your sermon and to pull out the wool. Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, leãozinho. Para desentristecer, leãozinho, o meu coração tão só. Basta eu encontrar você no caminho. Filhote de leão, raio da manhã, arrastando meu olhar como um imã. O meu coração é o sol, pai de toda cor. Quando ele lhe doura a pele ao léu, gosto de te ver ao sol, leãozinho, de te ver entrar no mar. Tua pele, tua luz, tua juba. Gosto de ficar ao sol, leãozinho, de molhar minha juba, de estar perto de você e entrar no mar. Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, leãozinho, para desentristecer, leãozinho, o meu coração tão só. Basta eu encontrar você no caminho. Filhote de leão, raio da manhã, arrastando meu olhar como um imã. O meu coração é o sol, pai de toda cor. Gosto de te ver ao sol, de te ver entrar no mar. Tua pele, tua luz, tua juba. Gosto de ficar ao sol, leãozinho, de molhar minha juba, de estar perto de você e entrar no mar. Bom, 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 bom.
Suzy, vem aqui pra limpar com a gente, amor. Nossa querida stage kitten, Lucasta, galera! Mais alto, Marcinho! Feia, já vi tudo no Tinder, uma por uma, passei tudo pra esquerda. Tá todo mundo bem, gente? É isso aí, eu queria chamar a nossa próxima atração, porque eu não lembro qual é, eu vou olhar. Eu queria chamar pra vocês, ela é maravilhosa, ela é minha amiga, ela é um pouco lésbica, mas ela fica um pouco ressabiada, que ela não sabe o que a gente tá acontecendo com a gente. Eu queria chamar pra vocês a grande artista, a maravilhosa, uma das maiores drags do Brasil. Ela é incrível, ela é professora, ela é louca, ela é lésbica. Juana Profunda! Yo no creo en bruja, pero lo sé que yo soy una. Cuando no me llamas, pienso que estás muerto, un muerto muy loco. Voy a jugar con tu cuerpo. Piernas, boca, ojos, nariz, manos, dedos, pies, orejas. Mucho gusto, cuerpo, encantada, cuerpo. Mucho gusto, cuerpo, encantada, cuerpo. Yo dentro de mi madre dentro de mi abuela dentro de su madre, dentro, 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 dentro. Llorando con un rezo para rezar con un
y así seguimos andando, curtidos de soledad. Nos perdemos por el mundo, nos volvemos a encontrar y así nos reconocemos por el lejano mirar. Por las coplas que mordemos, semillas de inmensidad. Dessa equipe e as senhoras maravilhosas que estão aqui, porque realmente, guria, tá fazendo sentido a coisa toda. Parece que tá. Amei! Maravilhosa! Obrigada! Cada 15 segundos que ela nos dá são 15 anos no nosso coração. Muito obrigada. Seguiremos, querida. E seguiremos com este show que tem gente pra subir nesse palco. Quem que vem agora, Ronão? Não sei. Preciso olhar aqui. É uma nossa amiga que apresentou com a senhora no último... Aquela nossa que tá ali preparadinha. Já tem um aderecinho de cena dela que pode entrar. Esse menininho? Ah, não. Outra coisa. Não é pra entrar. Não é, você não entra, amor. Você pode ir embora, querida, tá? Obrigada pela atenção. Esse que vem entrando aqui agora, minha grande amiga, minha irmã, minha marida, digo por aí que só ela me entende, querida, e parece que é isso. E eu tenho uma honra imensa de chamar ela, porque isso aqui tá comigo desde o começo, e quiçá, até o fim. Já? Que merda, gente. Quem que é? Só podia ser Neide Amarela, né, querida? Eu também! Neide Amarelona. A boca, viada. Não quero ter que lidar com a senhora hoje. E ela veio aqui fazendo um grande tributo a uma diva da música popular brasileira que merece estar aqui nesse palco hoje, querida, porque nós amamos ela. Quem vem aí homenageando Ângela Rorô é Rita Lena! Boa noite! Você põe minha garrafinha aqui? Posso pôr aqui, bonita? Pode, fica à vontade. É cachaça? É cachaça. Oi, crianças! Oi! Estão boas? Antes de começar meu número, eu queria dar um recado pra uma pessoa que disse que eu sou muito feio, maquiado, mal maquiado, que eu devia aprender e ficar mais bonita. Quem gosta de coisas femininas, quem acha que o feminino só vale quando é bonito, é machista. Beijo! Tá mais quando é viado, né, bicha? Se toca. Se um dia a Rita Lina aparecer muito bonita, saibam, Rita Lina morreu. Não estamos tratando de beleza aqui, querida. Temos muito assunto. Falando em assunto,
Já ouviram falar nos TED Talks? Hoje nós faremos Bad Talks. Vou ensinar vocês, vou explicar pra vocês por que é que você deve trocar o seu boy por uma garrafa de cachaça. Ambos vão dar úlcera, mas pelo menos a cachaça vai te fazer feliz um pouco. Matemática básica, né, crianças? Bom, antes de explicar tudo pra vocês, e assim, você pode trocar por um Claudio Honor, um Johnny Walker, um Johnny, um Jim Beam, né? Tem vários boys aí pra você escolher dentre as cachaças. Sem mais delongas, primeiro vamos falar sobre o processo dos relacionamentos. Conhece o boy, fica apaixonada, bom, solta o som. Chegue na hora marcada, assim como as canções, como as paixões e as palavras. Que tudo que ofereço é meu calor, meu endereço. Corta, querido, corta! Querida, primeiro encontro. Convido o boy pra morar na tua casa, vai conseguir o quê? Um boy ou um gigolô? Um gigolô. Aí foi lá, conseguiu o gigolô. Aí o gigolô tava lá te amando do dia pra noite. Ele desiste de você, vai embora, nunca mais aparece. Aí você liga, vem lá no meu show, vou tocar no Guairinha. Aí ele fala, não vou. Aí, ou diz ainda que é pior, eu vou, e nunca aparece. Mas hoje ele veio. Tô te vendo, tá, querido? Quer saber? Chama aí, chama, toca o som. Pelo amor de Deus, vou ligar. Não liga, liguei. Só o som. Pi, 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 pi. Muito além do ciúme.
Beber perfume, não. Deixa eu beber teu perfume, querida. Não vai dar. E é por isso que se você chegou no perfume, pega o Claudio Honor. Pega o Johnny, pega o Jim. Jim Beam. Jack Daniels. Pega um deles, querida, que vai valer mais a pena. E é por isso. Solta o som. Toda vez que eu vou tomar qualquer coisa em qualquer bar, você logo diz aflita, Birina, que o meu mal é a birita. Mostra pra ela, Jerusa.
mas às vezes... Não sei, mas às vezes... Ah, bobagem. Mas eu gosto de estudar piano. Só que às vezes... Não sei, mas às vezes... Dá uma vontade de... Ah, bobagem. Mas até que eu gosto de estudar piano, mas às vezes me dá uma agonia, um nervoso de ficar sempre tocando a mesma coisa todo dia sem parar. Esses arpejos, escalas, acordes que eu não suporto, que eu não aguento. Tocar, se quiser me formar e me livrar dessa escola e desse piano que eu odeio, odeio, merda de piano. Técnica cheia de fios, né? Certo. Jerusana Miller, direto da Alemanha para o Guairinha, pois querida. É. Esses cabos na Alemanha não acontecem. Não tem, porque é tudo técnico bom, né? De boa elite, de bom... Wi-Fi, né? Querida, você tá falando alguma coisa dos nossos técnicos, Dalva? Não me diga, eu adoro, eu chupo todos eles. Faz favor. Se for possível, eu chupo todos. E nós temos aqui o melhor que existe no estado, guria. É verdade. No estado. Tá bom, bom, Lucas Amado, um bom Marcinho. Amadão, tá? Que chupo. O Jefferson teve som maravilhoso. Chupo também. Jerusa, vamos bater um papinho aqui, querida? Para o pessoal te conhecer mais, né? Sim. Jerusa, a senhora parou. Fez um pouquinho de drag, um tempinho. Parou 13 anos. Tá, depois se recuperou. Como é que foi esse babado? Não sei. Eu pode ser outra pessoa. A gente tá me interessando numa pessoa. Olha, a Jerusa ficou adormecida dentro de um piano de cauda por 13 anos. Sim. É. Daí
aí chegou a hora certa dela voltar. Foi isso? Você não teve vontade nesse tempo? 13 anos? Não. Não, eu continuei curtindo drag, curtindo shows de drag, sempre amei. Mas durante todo esse tempo eu não passava pela minha cabeça. Mas a carreira de pianista continuou? Ah, bom, sim. Isso sim. Isso desde sempre. Sempre, sempre, sempre. Não. Juntar drag com a música, com o piano, é relativamente novo. O que você sente de diferença de... Ela mora em Frankfurt, na Alemanha. O que você sente de diferença da cena drag lá e aqui? Ah, isso é bom. Sim. É inteligente, gente. Obrigado. A cena drag do Brasil é boa. Obrigada. É isso, essa é a diferença. Como é que é? Então, explica, como é que é lá profissionalmente? Você trabalha lá com isso? Você consegue ganhar dinheiro com isso? Eu trabalho também com isso, também com isso. Eu, como profissional liberal, música tem várias formas de eu trabalhar. Né? Eu como homem trabalhando, eu montada trabalhando, eu dando aula, só que não montada. Já fui requisitada, mas... Ai, aí o honorário teria que ser um pouquinho. Eu mais quero alto. Uma aula com a senhora. Ah, vamos lá? Obrigada, eu gostaria de tocar um pouco mais, porque eu tô aqui pra isso, né? Tá, dá um biscoitinho, uma coisa. Não, obrigada. Você pega pra elas pisar um café, tá bom, eu vou te precisar sair. Tá bom? Tá. Obrigada, gente. Um beijo. Vai, Dalva, até vai resolver a tua vida. Daqui a pouco. Aproveitando que a gente falou então de cena drag, sim, da boa cena drag brasileira, aham, vamos fazer um salve para as nossas drags aqui, querida, uma foda da pau. Sim, aqui. Eu tô vendo. Tá bom, queridas, aqui no grande encontrão do transformismo curitibano. Tá bom. Opa, quem é a galeria, que eu não sei o nome dela, não tô conhecendo. Lisa, bem-vinda, ah, bem. Lisa. Tá maravilha, bom, gente. Muito bom, né? Querem mais Jerusa, então? Sim! Querem mais Jerusa, então? Sim! Jerusa, com a senhora. Vamos lá.
Obrigado, Jacapone. Agora, Jacapone. Maravilhosa. Tá bom. Pode ir, Martim. Gente, olha o Martim. Tá? Marcinho Júnior, querida. O que seria das psicodrags sem o Martim, querida? Nada! Obrigado, meu bem. Bom, queridas, tudo bem por aí? Tá bom? É o seguinte, gente, eu acho bom as senhoras aproveitarem, porque daqui um minuto vocês vão piscar, vai acabar, tá? Pois é, mas, querida, a gente guarda boas surpresas pro final, não é mesmo? Então, é o seguinte, quero reforçar uma coisa que a Antrax, nossa drag em off, disse no começo para as senhoras, é que fiquem à vontade, tá? Para tombar aí a rede mundial dos computadores, dos seus telefoninhos, tá? A gente aceita, aceita postagens. Né, Almadi? Almadizona ali, querida, ela veio disfarçada hoje, mas grande drag queen fashionista da cidade. Bom, eu vou chamar agora essa colega, guria, que olha, ela tomba com as psicodrags, guria. Ela dá bolsa de estudos para todas nós, tá? Professorona, várias aqui, inclusive, já foram alunas dela na Faculdade de Artes do Paraná, tá bom? Foram aluninhas dela e, querida, isso aqui é simplesmente rainha do burlesco nacional, querida. E ela vem dar na nossa cara, querida, com tudo que ela sabe, tá bom? Isso aqui, muita honra de chamar essa irmãzona, nossa mama, querida. Eu quero um elasão pra ela, porque ela é a Mesti! Deus, pra abençoar a sua vida, a sua família, até os seus amigos. Não diz respeito apenas a eles, mas diz respeito a um contexto que o Brasil está inserido agora. Contexto que transborda ódio e raiva de uma forma que a gente não via desde a gloriosa ditadura militar. Né? E a vaca vai tossir, vai berrar e vai cair. Nós vamos aprovar hoje a redução da maioridade penal. É o que os corpos dizem, é o que a Constituição diz, é o que a doutrina diz. E os senhores deputados têm sido afrontados por caneta de juiz. Que estado é esse onde a minoria infringe a maioria? E eu gostaria de poder mostrar às pessoas que ser um cristão, que ser um conservador, não significa tolher o direito dos demais. Por algum acaso, Marx vale mais do que Jesus? Precisamos entender que o que esse cidadão quer é padernar, é bagunçar moral deste Brasil. Mas nesta noite o recado para o diabo está dado. E eu nunca disseram que tinha poder, que tinha autoridade. Pega daqui, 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 pega daqui
cuca que a cuca te pega. Me pega daqui, me pega de lá. Cuidado com a cuca que a cuca te pega. Me pega daqui, me pega de lá. Me pega daqui, me pega daqui. Thank you.
de pé, querida. É, querida. Não é brinquedo, me não brinque, serviço. Olha ela. Tu quer de paixão, mas assim, ó. Aproveita que é a última entrada dela, querida. Então tá estreando nesse cargo aqui hoje, hein, Maria? Tá aprovada ela? Martim me disse que tem uma coisa, né, pra fazer, Martim? Pode fazer, porque é o seguinte... Oi? Ah, sério? Mas, guria, como assim? Sei. Sarras? Guria... Tá bom, vou ver o que eu faço aqui. Gente, é o seguinte... A Dalvinha pediu, assim, desculpas, mas ela teve que sair às pressas. Sabe? Pois é, às vezes acontece, né, linda? A gente recebe telefonema, assim, não tem o que fazer, tem que, assim, compromisso é compromisso, né, guria? Então, ela deixou um grande beijo para as senhoras, tá? Que ela disse que adorou estar aqui, ela achou todas vocês lindas, tá? Ela pediu para reforçar isso, e, bom, foi, tá? Quem viu, viu, Dalvinha Brandão, quem não viu, querida, só na próxima encarnação. Próxima encadernação. Adoro essa minha dica. Guria, então, a produção pediu aqui para eu avisar que a gente, assim, de última hora, no improviso, conseguiu uma outra atração, claro, para preencher esta lacuna, tá bom? E eu acho que as senhoras vão gostar, tá? Eu acho que a produção, assim, fez bem chamar essa colega, mandaram vir lá, do lado de lá, e ela veio. Ela veio, ela tá aqui, a própria, querida. Primeira vez que a gente recebe atração internacional. Fora Jerusa, mas que é brasileira, né? Então, tudo bem. Então, assim, gente, é atração internacional, mas olha, de um gabarito que as senhoras não vão acreditar quando eu chamar. Tá pronta ela aí, querida? Chegou a moça? Tá bom. Então, gente, olha, recebam com todo aquele calor que corresponde ela, a única, Janis Joplin! Lonely day, whoa, la, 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 la.
E aí, querida? Obrigada. Ah, a minha cachaçinha. Acabou, querida. A senhora tomou toda essa cachaça. Então diz pra elas, querida, que a senhora... Eu. Quem é você? Davi Brandão. Isso é própria Dalvinha, guria? A grande mentira, gente. Cadê vocês? A gente já pega a Davi Brandão. Enganei. Enganei todas. Ai, querida, eu amo esse número, querida, Janis Joplin. Bom, Dalvinha, quer dizer alguma coisa antes de eu começar, assim, a formalidade? Não, vou ficar o pezinho aqui, mas eu queria agradecer muita gente. Você começa? Eu vou começar aqui, que eu tenho escrito. Começa. Queridas, bom, como eu avisei as senhoras, uma hora vai acabar, né? E essa hora vai ser agora. Agora! Acaba de piado! Tá bom, queridas? Eu quero agradecer muito toda a mostra Novos Repertórios e a equipe inteira que tá aí ralando todos esses dias e fazendo esse festival maravilhoso e necessário para nossa cidade. Muito obrigada, a gente está muito honrada de apresentar aqui com as senhoras. Quero agradecer ao Centro Cultural Teatro Guaíra, à equipe do Guairinha, toda a equipe do maravilhoso Cabaré das Divinas Divas, especialmente Marcinho, Lucas Amado, João Ross, Cindy Napoli, nossa amada produtora sapatão convidada, é o codinome dela. E agradecer a todas essas bichas que fizeram esse cabaré conosco hoje. As psicodrags, guria. Cleison, eu ainda... Lucas. Quem mais tem? Rubão, grande Rubão, Rúbia. Temos Miss G, temos Madalena, temos Jerusa, temos Mona Linda, que fez lá o primeiro ato lá fora no saguão pra gente, querida. E é o seguinte, ainda vou agradecer o Espaço 810, a Casa Quatro Ventos, o Café do Teatro. Gente, é o seguinte, vocês acham que todas essas drag queen aqui vão pra casa? Não. Nem pensar. A tem gente festa, vai... acabar de viado! Quer todo mundo levantar o braço, querida Lu! Tem festona, daqui a pouquinho. Acabou o cabaré, Café do Teatro. Pega a bolsinha e corre pro café, que nós vamos fazer lá também uma chegada estouro para as senhoras e vamos ralar uma coxa, tá bom? Vai ter pista de dança. Bom, eu acho aqui que da minha lista, querida, seria. A minha já é. Tá bom? Quem, quem faltou? Ah, Pink Polpinha, foi você que falou ou não? Não sei, acho que ela falou... Ah, não! Eu quero agradecer aqui Pink Polpinha, claro, que é psicodrag exclusiva, mas hoje ela resolveu se infiltrar aí nessa plateia, tá bom? Maravilhosa maridona. Milagres, Yasmin, que tava aqui com a gente ajudando. E querida Antrax, claro, nossa drag... Na narração de abertura. Tá bom? Valeu? Podemos ir pro final, Dalva? Eu acho que podemos. Bora! Tá bom. Gente, estourão, hein, o final. Queremos estouro, tá bom? E essas bichas gritando tudo. Para, Marcinho, solta o som!